Menino da Porteira vai mandar agora a música de tradição gaúcha. Minha goela já estava seca aqui. Já afinou a viola aí, Giovanni? Tá afinado aqui, Ulisses. Vou tentar, tá? Tá até meio. Tá, tá bem. Para quem não entendeu nada, quem entrou na live agora, nós estamos divulgando a ideia legislativa do Conselho Federal da Segurança Privada. Né? Já foi para o presidente da República, já está também na Câmara. Mandamos uma ideia legislativa para o Senado. Nós precisamos de 20 mil apoios. Estávamos com 770. Eu falei que se chegássemos a 800 na live, o Giovanni ia pegar o chimarrão, tocar uma música de tradição gaúcha, e ele falou: eu toco aqui, eu pego o violão. Passamos, já estamos com 823. Vamos chegar agora. Quando o Giovanni tocar, enquanto ele toca, vamos chegar aos 850. Ele vai cumprir a promessa. Giovanni, bota você, só você na tela aí, ó, solo layout aí. Eu Manda achei que não ia bagaceira aí. brilhar, cara. Por isso que eu Ah, fiz, por isso que eu aqui. aceitei o desafio. Mas aqui, vamos, daqui a pouco não vai ter mais audiência que o Pânico. Vamos ver aqui. Ah, bota você na tela só aí, grandão aí, ó. Não, fica aí, fica comigo aí. Não vou Ah, passar eu essa vergonha vou, não. sozinho. Você Eu não quer vou uma passar coisa do vergonha sozinho. momento? Vamos ver se eu consigo aqui, tá? Tá bom, né, Ulisses? Tá bom. Ah, ô, Giovanni. E não tem aquelas modas gaúchas mais agitadas? Você não sabe tocar, não? Aquelas Tem que é mais. umas meia. Aqui, ó. Aê! Quando, ó, quando chegar ao som da música gaúcha, quando nós chegarmos às 10 mil assinaturas, o Giovanni e o instrutor Vargas vai vir fazer a live com a roupa de tradição gaúcha, tá? Aquelas vestimentas de tradição gaúcha, com chapéu, bombacha, né? Tem que vir a caráter, chimarrão. Tá, chega, chega. 830 apoios. Parabéns, Giovanni. Você é fera, cara. Gaúcho raiz, tchê. Chega de passar vergonha. 830 apoiamentos. Vamos chegar aos 850. Pessoal, tem muita gente que está na live que já apoiou.